Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Que bom. Galera, essa é uma caminhonete, né? Ela é um pouco diferenciada. Vocês já estão vendo a diferença para quem conhece as D20, as D10, C14, né? Então, essa caminhonete é de um cliente. Ele trouxe para mexer umas coisinhas, para deixar original, né? Aí ele deixou aqui e falou, vou fazer uns dois vídeos dela. Mostrar um pouquinho dela, né? Depois a gente vai dar uma volta com ela, lá naquela subida lá, vamos ver a diferença das caminhonetes mais antigas, né? Daquelas caminhonetes mais atual. Então vamos lá, mostrar um pouquinho. Essa é a caçamba longa. Pega uma, ô Marco, oi. Pega uma trena pra mim lá, por favor. Essa é uma caçamba mais longa. Vou pegar a trena pra medir pra vocês, a curiosidade aqui. Já tá com os pneuzinhos lameiro traseiro, 716, tá vendo? Cravudinho, lameiro. Era um fazendeiro. Já o soalho, ele chapeou o soalho. Tá vendo? Não. Acho que não é chapa, não. Não, não é chapa, não. É MDF. Acho que é MDF. É. MDF. Se fosse eu, já chapeava ela. Olha lá. Ele já fez acho, umas duas ou três reformas nela. Então essa tá chapeada. Aqui, ó. Coisinha do tanque. Essa é uma grande, hein? Comprida, comprida. Vamos ver se nós pega a medida. Passa pra mim, ó. Lá, aí daí, isso daqui, é. Daqui até lá atrás. Vamos ver quantos metros dá. Ó, curiosidade. Olha lá. Ela dá 2,50 mais um pouquinho lá. 2,56. Beleza? Ó, peguei daqui. Aí, beleza. Ó, a tampa dela é normal, dos engatinhos lá, para quem conhece. Quem não conhece o engatinho, vai conhecer agora. Você empurra aqui, ó. Bota umas borrachinhas para não fazer barulho. Outra aqui. Aí você abre, ela que vira aqui. Né? Abre ali, vira ali, baixa, né? E bota o gancho. Vai. Aí, ó, tecnologia de antigamente. Outro ganchinho ali. Aí você carrega. Se você precisar, depois o mesmo jeito. Tira o bichinho aí, né? Encaixinho ali, ó. Ó, ó, dentro. Ó, lá dentro. Aqui. Ó, um tipo de uma alavanca. Ó. Tem um lado certo aqui no ganchinho. Ganchinho original, tá? Ganchinho original. Ganchinho da época. Pra quem conhece já tá acostumado. Tá certo? Suspensãozinha dela. Mostra lá embaixo a suspensão. Ó. Suspensãozinha, cheio pequenininho. Original. Porta normalzinha, fechadurinha ali. Pra quem conhece, olha lá. Aqui tem o freio de mão. Um afogador. Né? Volantão. Deixa eu colocar na buzininha aqui. Olha lá. A portinha. Acho que tem uma caixinha de som aqui. Olha lá, caixinha de som. É isso aí, ó. Para o choquinho dela, abertura abre por baixo aqui. Depois tem uma trava de segurança. Firma por baixo aqui. Ixi, pesado, campo, peraí. Aí. Virar de ponta cabeça, hein? Bateria, ela é duas, né? Vou dar D20. Motorzinho. Pertinho. Né? Não é turbinado. Filtrinho. Né? Tá até com forrinho. Forrinho, capô. Vai colocar uns relés aqui pra melhorar o farol, né? Fechamento aqui. Rodinha da frente, mostrar a suspensão e o câmbio.
suspensão normalzinha. É. A famosa cai pivô. Pivôzinho, pivôzinho novo. Né? Barra de direção. Caixinha de direção que não é hidráulica. Piso batendo, pivôzinho. Ó, peitinho de aço. Tudo sitiando e bota um ganchinho para encaiar, né? As trocas bem. Eu falei pro dono, merece, hein? Merece uma transformação zona boa. Cambinho, acho que é 4 marchas, se não me engano. Avessa. Esse é original, tá? Não é cortado. Perguntei pra ele, ele falou pra mim que comprava, você pedia por encomenda, né? Ela tinha bastante, entendeu? Ela tinha bastante na época comum, né? Que ela é aqui, ó. Aí você encomendava, aí vinha mais longa. Muita gente não gostava, porque é mais duro de manobrar, né? Mas pra quem quiser carregar palanque, essas coisas, né? Então, espaço na caçamba tinha. Era um caminhãozinho na época, né? Bem espaçosa. Retrovisorzinho, né? Para-brisa. Ele bota pra trabalhar, bichinho. Bom, galera, é isso aí. Agora nós vamos dar uma volta nela. Uma acelerada. Nós trocamos o embuchamento do amortecedor traseiro que tá batendo. Então vamos dar uma volta. Vamos fazer aquele vídeo da acelerando lá. Vamos ver quanto dá na subida. Vamos ver a bichinha acelerando. Beleza, galera? Vou fazer um teste agora, né? Pra ver se ficou bom o amortecedor. E aproveitar, dar uma volta que é pertinho aqui. E vamos fazer o teste, ela aproveitar que ela tá aqui. Pra gente fazer um teste. E pra colocar ela lá na subida. Vamos ver a diferença. Beleza, galera? Quem gostou já sabe, dá aquele like, compartilha e se inscreve no canal. Quem não acompanha a gente, sabe, perde as novidades. Valeu, galera. Fui. Fique com Deus.